Doutor, meu Chibiu passa o dia todo de boca aberta. O que você pode fazer pra me ajudar? Ah, Chibiuzão reguloso do diabo. Tu é doido, meu Deus do céu. Minha filha, deve ser fome que tá passando, viu? Tu é doido, meu filho. Compre, sabe o que? Uma macaxeira, mandiocazinha. E depois tu é que ele se fecha rapidinho. Tu é doido. Ah, Chibiuzão reguloso do diabo. Tu é doido.